Valeu! Valeu, nosso prefeito favorito. Guarda 2050. Já vamos começar com esse porradão? Paque Braga BXD? Daquele jeitão? Então levanta a mão aí, família. Tem Europa, geral. Nós somos poucos, mas estamos loucos. Amor! Então, falta DJ Ardo, falta! Foi o que eu me deu com o seu fone, emocionado. Emocionado. Sabe que o Paco fazendo freestyle sempre chega cansando. Realmente, mas você sabe que isso é freguês. Mela, você deu uma beijada, você tá com o leque. Você que é o Paco Tanês. Pode deixar que agora você é o baseado. Você é o Paco Tanês, eu fumo um balão e você será fumado. Qual foi? Correu perigo. Então quer dizer que tu quer botar a boca no amigo? Aí, que papo é esse, Braga? Tá ligado, mano? Esse teu papo aí foi de uma praga. Se eu fosse, eu botaria. Era mandar rima de homofobia. Mas se você não sabe, homofobia, isso aqui é hip hop, respeite a minoria. Eu respeito a minoria, respeito quem não forja, respeito os meus cria. Mas olha só, se liga, campo grande, caixa morta. Eu não sou transfóbico, toma no cu nessa porra. Me mandar tomar no cu no mundo teu argumento. Que você demonstrou que você tava chupando excremento, falando merda. Terminamos com Braga BXD, não começa por ele. Quem gostou da rima do freestyle de Braga? Vai barulho, por favor, família. Diferentemente, quem gostou da rima de Paque, minha esquerda? Vai barulho, família. Paque. Braga. Eu achei Braga. Pelo público, jurados, em 3, 2, 1. Fazer amanhã. Braga levou. Pode pedir mão, pode, é o direito do MC. Quem gostou do Paque, levanta a mão e deixa no alto, por favor, família. É uma mão só, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não. É 9. Quem gostou de Braga BXD, levanta a mão e deixa a nota pra contagem, por favor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A lupa dele levantou a mão. Levanta de novo. Não tem que esperar, não é tudo decidir. É nós ver o mais fácil. Levanta a mão pro alto, vamos passar energia, família. Sem neurose. E falta, DJ Ardo. Falta. Falta. Eu vou puxar essa então. Já. Levanta a mão todo mundo, por favor, que nós estamos aqui porque nós amamos o hip hop e a sacanagem. Vem. Se não perdeu nada. Vai morrer ou vai matar?
Aí. Muito bom, né, família? Ai, caralho. Esse é o momento que a batalha de vida nos proporciona, tá ligado? É aquela risada maruta. Aí, terminamos com sereia? Terminamos com sereia? Terminamos com sereia BXD, ela começa por ela. Só quem gostou da M do freestyle de sereia BXD, faz barulho, por favor, da cultura. Mas diferentemente, quem gostou da rima do freestyle, de GB da rima, faz barulho, por favor, família! GB da rima! Sereia! Pelo público, sereia! Jurados aí! Atenção! Jurados em 3, 2, 1! Batam palma pro terceiro round! Sereia, lugar de mulher quando quiser. Bora! Quem começa? Aí. Braga começa? O Braga começa? Sereia! Não tô questionando, eu tô perguntando, cara. Calma. Esforçado, isso é pior, é o esforçado. A gente sabe.